Amanda, desde quando nos conhecemos, ela me mostrou assim ser uma pessoa incrível. É, ela me conquistou assim da maneira doce de ser, sempre me ajudando, sempre me auxiliando nas partes mais difíceis da minha vida, sempre me dando amor, carinho, sempre me tratando como se fosse um rei, assim, vamos dizer assim, né? Sempre, nunca me maltratou, sempre fez de tudo pra gente sempre estar bem, mesmo nos momentos assim mais difíceis, brigas, ela sempre procurou fazer de uma maneira para cessar tudo isso e a gente sempre ficar bem. Essa é a Amanda qual eu conheci. Tá, eu posso dizer uma coisa louca? Eu adoro loucura. Muitas portas se fecharam pra mim sem razão. De repente eu encontrei você. Eu tava pensando a mesma coisa, porque eu passei a vida procurando emoção. Talvez esteja nas conversas ou se lambuzar de glacê. Com você, com você tenho emoção. Veja a razão, não há nada igual a esse amor. Ah, William é uma pessoa assim muito generosa, boa de coração. E pra mim é um pouco difícil falar do William, porque o William assim, ele é totalmente diferente de mim. O William apareceu assim na minha vida no momento que eu mais pedi a Deus alguém do meu lado. Totalmente diferente do que eu pedi, mas ele é assim uma pessoa, a melhor pessoa do mundo para mim. O William é um ótimo pai, um ótimo companheiro, é um ótimo conselheiro, é um pau para toda obra, tudo. Ele me apoia em tudo que eu quero, até nas minhas loucuras maiores, ele me apoia. Aí o William é perfeito para mim. Você e eu, nós somos um par. O amor não vai deixar ela vir. Veja uma porta abrir. Veja uma porta abrir. Tudo vai se expandir. Com você, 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 você. Veja uma porta abrir. Bom, o que encanta na Amanda, pra mim, é a maneira assim dela ser. Mesmo quando as pessoas não correspondem àquilo que ela espera, ela sempre se mostra ser companheira, sempre se mostra estar assim do lado das pessoas, ainda que ela esteja triste, ainda que você a magoe, e ela sempre está assim do meu lado. O que me encanta no William? Bom, acho que o que me encantou da primeira vez no William foi o sorriso. Eu acho que o sorriso do William é um sorriso muito sincero. Até porque mesmo é difícil de a gente ver ele quase sorrindo. Então quando a gente vê que ele tá sorrindo, ele passa assim muita sinceridade, né? E o William é uma pessoa assim muito honesta, muito família, é uma pessoa assim muito generosa, assim, é uma pessoa que é uma pessoa para se ter do lado pro resto da vida. Bom, a maneira como nós nos conhecemos é até um pouco divertido assim, porque estava eu navegando na internet um dia e naquela solicitação assim de amigos que aparece e tal, eu vi a foto dela e me encantei por ela desde o início. Então assim, pedi para adicioná-la, ela me aceitou e desde então começamos a conversar e marcamos um encontro em frente à casa dela. Bom, eu conheci o William pela internet. Dizem que amor de internet não rola muito, né? Mas eu conheci o William pelo Facebook, então ele me mandou uma solicitação de amizade, eu aceitei, a gente começou a conversar, depois ele sumiu, desapareceu por uns dias, a gente trocou telefone, mas a gente não tinha chegado a se falar por telefone. Daí chegou um belo dia, o William apareceu me ligando, perguntando pra mim se eu tinha comprado um presente Dia dos Namorados, porque era o Dia dos Namorados. Então daí por aí a gente começou a trocar mensagens, começou a se falar por telefone, daí ele sumia, ele aparecia,
Daí eu fiquei pensando comigo, ô, pessoa difícil, viu? Daí um certo dia ele me ligou falando assim, ah, vamos marcar de se encontrar? Daí eu falei pra ele, ah, tudo bem, vamos marcar de se encontrar. Só que eu não achei que era naquele mesmo dia. E passou uns 10 minutos e ele falou pra mim que ele tava no bairro onde eu morava, na rua da minha casa, que ele só queria saber onde era a minha casa. E eu fui até a casa dela, eu, mais um amigo meu irmão também. E chegamos lá, ela estava com a amiga, se preparando para poder sair. E eu deixei ela lá no pagode onde ela ia e fui para casa do meu irmão. Depois ela me ligou e disse, ó, o pagode aqui tá chato e tal, você não quer vir me buscar? E a gente, vamos conversar mais um pouco? Falei, tudo bem, busquei ela e nós fomos ali para a praça ali do Xangai. E ali nos conhecemos, aquelas dúvidas que sempre ficam, né, no início de um relacionamento. No começo foi uma amizade, né? Primeiro começamos com uma amizade e ali, desde então, nós estávamos meio tímidos, né? E eu chamei ela pra gente ir lá no carro, pra ficar um pouco mais à vontade, porque também meu amigo estava lá e ela era muito tímida. E daí foi quando rolou o nosso primeiro beijo. Isso daí foi o nosso encontro. Daí ele apareceu no portão da minha casa, só que daí infelizmente era um dia que eu já tinha marcado de sair com uma amiga minha. Daí ele deu uma carona pra gente, levou a gente num pagode que a gente ia. Daí calhou que acho que aquele dia era o nosso dia, porque o pagode estava horrível. Eu liguei pra ele, ele foi me buscar lá e daí a partir desse dia a gente nunca mais se desgrudou. Fomos namorar no banquinho da praça e estamos até hoje. You just don't know what's on the other side of the door when you walk in. I talk about and everything I tried to remember to say just went out my head. So I'ma do the best I can to get you to understand. Cause I know Bom, um momento que marcou demais foi quando decidimos ficar noivos e desde então começou a preparação, né, disso tudo. E no começo, assim, foi como se fosse uma brincadeira, só um sonho mesmo, assim, de casal. E começamos a conversar, vamos ficar noiva, Amanda? Vamos. E de repente começamos a preparar tudo e quando eu fui ver, realmente era mesmo, era verdade mesmo. Então, dia 26 de janeiro de 2013 foi quando ficamos noivo. Pra mim, na verdade, o momento mais marcante, assim, que eu tive a certeza que o William era a pessoa pra ficar comigo pro resto da vida, foi uma vez que eu passei mal, eu fui ver ele tocar. E daí, nesse dia, eu passei muito, muito mal. A gente tava lá em Biritiba. E eu desmaiei, o Iro ficou desesperado, largou tudo, largou o samba, me colocou dentro do carro e ele veio correndo. E daí nesse dia eu vi o desespero do William em cuidar de mim, de não poder fazer nada por mim. E ele brigou no hospital, chorou, fez um monte de coisa. Daí nesse dia eu vi que ele era a pessoa que Deus tinha escolhido para cuidar de mim. Acho que para mim nesse dia foi o momento que eu vi que ele era a pessoa certa. Eu vi o cuidado que ele tinha comigo e a preocupação que ele realmente tinha comigo. Listen to your heart, girl, you know we should be apart. Baby, I just can't do it. And sometimes it makes me wanna cry. Ooh, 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 ooh. Do you hear me crying? Bom, uma qualidade da Amanda que eu defino é o amor. Porque independente de qualquer coisa, ela sempre coloca o amor em primeiro lugar. Ela sempre, tudo que ela vai fazer, ela faz primeiro com amor. Às vezes ela tem que agir com a razão, mas ela não age com a razão, ela age com amor. Essa é a qualidade dela. Ah, o William tem um coração muito bom, então assim, o que ele puder ajudar as pessoas, ele ajuda em tudo. Se ele tiver que tirar alguma coisa dele para ajudar alguém, ele ajuda. Então assim, às vezes a gente até briga por causa disso, porque eu já vi ele assim, parando de fazer alguma coisa para ajudar alguém, ajudar um amigo, desviando do caminho para dar uma carona. O William tem um coração muito bom, então o que ele puder fazer, ele faz. Se ele tiver que tirar do corpo dele, da casa dele, ele tira. Então acho que uma qualidade dele é o coração, né? Ele tem um coração muito generoso.
Bom, Amanda tem mania sempre de me contrariar. Muitas das vezes, né? Muitas das vezes eu falo que é uma coisa, mas ela quer outra. Parece que assim, ela me contraria sempre. Caramba, ele vai me matar. Mas eu acho que uma mania dele horrível, que eu detesto, é o ronco. Ele ronca demais. Ah, eu acho que essa é a principal. Não, deixa eu ver. Tem outras manias também, né? Mas essa daí eu acho que é uma que tem os prós e os contras. Bom, o que eu gostaria que ela lembrasse é de tudo que nós passamos para estar realizando este casamento, porque não foi fácil. Passamos por muitas dificuldades, principalmente ela, muitas noites sem dormir. E hoje é o dia de nossa alegria, o dia de nossa vitória, é quando a gente vai selar o nosso amor mesmo, de verdade. O que eu queria que ele lembrasse nesse dia, no dia do casamento, é que assim, a gente está enfrentando muitas dificuldades, porque a gente teve que assim adiantar o casamento, a gente ia casar só o ano que vem, em 2016, então a gente teve que, por um problema meu de saúde, a gente teve que adiantar, fazer tudo correndo. Então eu acho que o que ele vai lembrar, e eu acho que eu vou lembrar no dia do nosso casamento, o dia que a porta se abria, eu entrar, era de todas as dificuldades que a gente passou até agora, né? Porque por várias e várias vezes, de um mês pra cá, a gente pensou em desistir, em cancelar, mas graças a Deus tá dando tudo certo e agora a gente vai em frente. Então acho que o que ele vai lembrar são de tudo que a gente passou pra chegar até o dia de hoje. Me ama também, nós nascemos um pro outro e não dá pra resistir quando tocamos um ao outro. Amor, quero te dizer que te amo demais e eu quero dizer para você o significado desta aliança. Esta aliança, ela não tem começo, nem meio e nem fim. Diferente do nosso amor. O nosso amor, ele teve começo, tá tendo meio, mas nunca terá fim. Te amo muito. Bom, William, eu acho que a gente é uma prova viva de que Deus existe, que Deus está do nosso lado. A gente passou por muitas e muitas coisas até chegar aqui hoje. A gente sabe que o nosso caminho não foi fácil. A gente sabe que teve pessoas que queriam o nosso bem, mas teve muitas pessoas que fizeram para mal, para separar a gente. Então eu acho que era para ser. Você era para ser o homem da minha vida. Foi você que Deus escolheu para ser. Eu pedi muito para Deus um príncipe encantado. Deus não me deu um príncipe encantado, mas ele descobriu que realmente dentro de um ogro, que eu chamo você de Shrek, que dentro de um ogro existe uma pessoa com um coração maravilhoso e é o homem da minha vida. É com você que eu quero ficar velhinha e é com você que a gente vai brigar quando a gente tiver uns 80 anos. Mudou pra melhor. Mudou.
minha vida mudou pra melhor.